galera, beleza? Aqui quem fala é o Yakavec. Quem mais seria se o canal é meu, né? Eu estou trazendo mais um vídeo pra vocês. Eu tenho duas notícias ruins e uma boa. Vou começar. Pode ser, espero que eu comece. Tá bom, vou começar pela ruim. Ó, a primeira ruim é que aquele mundo nosso foi excluído porque tava muito pesado. Aí calmei. E tava muito MB, agora limpei tudo, agora PS vai aguentar esse mundo. E o segundo, a segunda notícia é que eu vou ficar sem gravar, quer dizer, eu vou gravar vídeos, só que eu vou ficar sem gravar jogando por mais ou menos uma semana, eu acho. Vou viajar, aí eu não posso levar um PS, né? Que só eu que vou viajar, eu vou ficar na casa da minha irmã. Aí a Netflix e a Disney mais ficam no PS e meu irmão fica assistindo. Vai fazer o quê, né? E a notícia boa é que eu vou continuar o novo mundo. Eu já tava jogando nesse, olha como tu. Eu achei, eu troquei bastante e tinha um tempo por aqui por perto. Vamos logo dormir. Ah, galera, se você não é inscrito, se inscreve agora! Para você não... E ativa o sininho para você não perder as notificações dos vídeos. E deixa like, obviamente, para eu poder ver se você está gostando ou não de Minecraft. Galera, comenta se vocês querem que eu faça... Que eu jogue Fortnite quando eu voltar. Ali, você que eu tava procurando, que você troca coisa boa. Eu achei bastante trigo com bloco de feno. Ah, acabou. Ah, estraguei. Tá. Já tenho pedra, já tenho madeira, jogar essa picareta. Fazer isso rapidinho, galera. Só pra eu conseguir fazer isso e já dar direto. Ah, lembrei onde eu consegui ferro. Já tava estranhando de onde eu consegui ferro. Mas foi do templo. Carvão. Galera, naquele outro mundo foi muito engraçado. Antes de ser apagado, eu tava de boa. Eu achei diamante. É, muito bom, né? Aí, tá, o que que eu fiz? Aí eu fiz o portal do Nether, achei uns 14 diamantes. Fiz uma espada e uma picareta. Mas aí veio o problema. Bom, o mundo foi apagado. E outro problema, eu morri. Quer dizer, eu consegui recuperar meus itens boa. Só que, né, morri. Só que consegui recuperar meus itens. Cara, e o pior que foi na hora que eu ia começar a fazer o episódio. Aí ocorreu um erro no seguinte aplicativo. Reiniciou o Minecraft. Voltei pro mundo. Esse mundo é dados corrompidos. Cliquei ok e o mundo saiu. Caverninha bosta, hein? Galera, compartilha esse vídeo se você tá gostando dessa saga. Bom, é nova saga, né? Já que aquele outro mundo foi comprometido. Ai. Foi. Ai. Ai, galera. Se inscreve no canal, é sério. Ah,
Tutorial de como fazer isso. Primeiro, pega um fone. Segundo, coloque aquela parte de falar pertinho da sua boca. Terceiro, só fale alto. Ô Deus, por que Deus? Por quê? Tá. Ara... Galera! Isso é spawn, não é? Velho, que cagada! Não, mano, que cagada foi essa? Não, não, não. Isso não é verdade. Galera, chama o portal do The End. É o lugar, né? Local do portal do The End. Agora só temos que achar e pegar a Ender Pearl. E pro Nether. E pronto. Galera. Vamos zerar esse mundo. Quer dizer, eu já entrei no portal. Só que eu acabei morrendo. Mas era quando ainda tava começando a jogar Minecraft. Biblioteca. Provavelmente pode ter livro encantado. Aqui. Afiação 3. Afinidade com a água 1. Caminhada gigante. Ah, até que bom. Tá. Mano, que cagada, galera. Mano, não tô acreditando até agora. Que cagada que não esteve. Você que sabe Minecraft melhor que eu, comenta qual que é a porcentagem disso. Que tipo, vocês ouviram? Aquela tracinha que fica no lado do portal. Nós estamos perto, galera. Estamos muito perto. Será que é aqui? Ah, tá. Estou me perdendo agora. Aqui eu acho que eu também não vim. Cadê a escada? Aí, não vem. Uma hora vai ser bom. Pode redstone. Sempre tive dúvida disso, eu vi isso no TikTok. Eu nunca testei, eu vi isso no TikTok. Vou testar agora. Quebrar bem aqui nesse meio, tem algo. Ah, não deve ter nada. Galera, vamos marcar aqui. Vamos vazar daqui. Mas aí eu já vazo. Fazendo uma grande torre. Que aí é só quando já tiver as coisas, só vim aqui, quebrar aqui.
Pronto, zeramos Minecraft. Galera, deixa o like, se inscreve no canal. Vocês não podem perder o Matando o Ender Dragon. Quem sabe nós mata até ele com o Rafa. Quem acompanha o canal conhece quem é o Rafa. Ele já apareceu uns dois vídeos meu, ou três, eu acho que é dois. Jogando Fortnite. Ah não, foi três ou quatro. Eu acho que foi três. Aí aqui. Não, calma, aqui é onde eu encontro. Ai galera, tô tão feliz. Finalmente vou zerar o Minecraft. E ainda com vocês como prova. Ah tá, é aqui. Então, que susto. Foi! Matar antes que você vire problema. Pega ferro. Vai galera, vamos ficar bem ferrado. Piada nova essa. Tipo, ninguém nunca contou um milhão de vezes. Ah tá, é pra cá. Vamos sair rápido. Ixi, já ainda tá escurecendo. Ou tá ficando de manhã? Ah não, tá escurecendo, tá certo. Bebê. Fazer isso pra não atrapalhar os villagers. Uma escada aqui, ó. Chega aqui, fecha a porta e dorme. Ai, galera. Eu até esqueci de marcar. Mas tudo bem, nós acha. Vamos indo. Creeper ali. É aqui mesmo. Aí. Galera, compartilha isso pros seus amigos. E... cara, eu até esqueci. Ah, se inscreve no canal de novo. Eu vou ficar falando isso. Se inscreve no canal, tá ligado? Tá bom, parei. É, a esmeralda serve pra isso, né? Mano! Village! Foi o Creeper. Mas quem atraiu o Creeper? Tu é burro, é? Não fui eu. Não aconteceu nada. Não tá errado aquilo. Mano. Agora aparece um creeper de novo. Ih, até quebrou o cercado das vacas. Ah, tô nem aí. O Zeca dos Villagers. Esse que é ruim. Se quiser ainda. Senão fica sem vaca.
Agora deu um bug, hein? Lagou geral. Eu vou te bater, Village. Não bato porque o seu golem tá aqui. Senão você já estaria morto. Não quero matar o seu golem porque essa vila vai ser muito útil. Muitas pessoas... Cara, eu tô vendo um Village correr de um zumbi e acabar vindo aqui ele morrer. Então, vou tampar tudo. Vamos continuar. O que eu ia fazer? Ah, tá. Pegar meu ferro. Minha casa é aqui, então é aqui, né? Ah, não. É na próxima. Onde que o maldito creeper explodiu. Não. Você é inútil. Eu vou te bater. Bom mesmo, rapá. Ah, que level você tá? Né? Quatro ferros por uma esmeralda. Que eu ia fazer agora? Até esqueci. Ah, tá. Ia pegar esses ferros, achar lava e água. Mas onde eu vou achar lava, hein? Eu tampei a lava daquele lugar. É, então tá, vamos ter que sair pra achar diamante. Não vou te dar. Diz que não vou te dar? Eu acho que era mais ou menos aqui, galera. Mas nem vou cavar, vai que eu acabo caindo em alguma lava. Um lugar cheio de creepers. Eu tenho ódio de creeper. Galera, se você não tem ódio de creeper, você é um psicopata. Como você pode gostar do creeper que explodiu meus animais? Sem ser... Sem... Ah, esquece. Ferro, vamos ficar bem ferrados. Cara, só eu faço essa piada no mundo. Também quem vai fazer essa piada velha? Aqui. Opa! Lava, e perto de lava tem diamante. Eu acho. Bom, é o que a maioria de youtubers falam, mas não é lá. Não era lava, era só um buraco inútil. Corre, galera. Ai! Eu vi esse ferro, mas não quero pegar. Eu quero sair daqui. Vamos continuando. Ai, tempestade. Se trovar de novo, quem tá assistindo é uma ótima pessoa. Trovou-a? Vocês não são uma ótima pessoa, tô certo? Ah, tá. Trovou. Show. Vocês então são uma ótima pessoa. Yeah. Meu Deus! Tenta fiat. A vítima tá com. Ai, e aqui? Aqui. Ah, galera! Aqui é uma caverna grande, só que não tem quase nada. Grande barra pequena. Tem sangue na minha faca. Vamos em outro lugar, então. A lâmina tá fiada. A vítima tá acordada. A noite de casa começou. Vamos indo.
Coelho. Aí, boa, matei o coelho. Não, você não vai me bater. Você não. Cara, se hoje tudo tá acontecendo o contrário, eu não vou ficar rico. Eu não vou pegar sucesso no YouTube. Ué? Ué, galera, vocês viram bug? Obrigado, chuva. Imagina o Alisson Thunder Creeper. Ah, eu acho que isso é um troféu da do PS4, então eu podia. Já zerar inteiro com 100% Minecraft. Olha. Um Enderman. Não quer vir porque aqui tá chovendo, é? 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 E aqui, você vem aqui? Não vem? Não vem, né? Você não vem. Recuperar a vida e pronto. Agora não tem mais chuva. Não, vocês viram um pedaço de uma vila ali? Ai, galera, morremos. Corre lá. Não vamos se preocupar porque eu sei onde que é. É mentira! Tô brincando, eu sei sim, galera. Só vem pra cá. É só mais uma porrada que esse Enderman morre. Que azar, só mais uma porrada e eu ainda morri. Ali, minhas coisas. Ah, não! Não vai. Não vai pegar meus itens. Não vai. Me devolve meus itens, seu inútil, imprestável, trouxa, retardado. Aê. Vamos ignorar esse esqueleto. Achava que seria uma cruz. Parou, não fiz nada. Fiz sim, me mexi. Pronto, agora eu tô com ferro. Vamos visitar aquela vila. Opa, era aquele Enderman que eu ouvi. Não vou matar ele. Que só mais uma porrada. E o pior é que é Enderman mesmo que nós precisamos matar. Vamos ver aqui. Aqui nada. Ali tem a vila. Volta. Ali tem um esqueleto. Vou fugir. Não vou não. Tô brincando, vou sim. Cara, então aquilo de certo se chama Vila do Duende. Já que ali tem o portal do fim. Vila do fim, então, na verdade. Conheci. Um ferreiro, boa. Aqui tem lava, já dá pra fazer o portal do Nether. Ah, bateria baixa do meu controle. E boa, qualquer coisa. Ah, o obsidiana. Ah, o golem aqui do lado. Ai, ai, foi, não. Não. Galera, ó, vou falar certo. Porto Murtinho não. Uma cidade aí que eu esqueci o nome. Guia Lopes.
por alguns dias, porque é aniversário da minha sobrinha de 1 ano. Mas eu daqui ainda vou fazer vídeo, só que vai ser vídeo igual antes. Vídeo eu conversando, fazendo nada, bobeira. Cara, por que tá tudo quieto do nada? Eu acho que aqui eu já olhei. Não, porque tem pão. E pelo que eu lembro, naquele eu tinha pegado pão. Essa vila é inútil. Então, como punição, vocês perderão o golem. E a proteção de vocês cairá. Brincando, o golem tava brincando. Era brincadeira. Golem? Ah, tá. Eu sou muito bom. Olha isso, desviei dos ataques do golem. E se ele vir, ele vai morrer? Calma, se eu bater com isso, será que o livro dá 3 de dano, já que tá com a fiação 3? E o livro dá 0? Ah, não. O livro dá 1 de dano. Então deve dar 4. Vou testar isso no zumbi depois. Então, isso bate igual espada de madeira. Ah, mas não faria sentido maitar, né? Não, eu vou destruir tudo essa casa pra achar o golem. Cada trovão tá me assustando mais um que o outro. Calma aí, cadê o golem? Ah, você é burro e não consegue passar daí. Muito obrigado pelo seu ferro. Tô brincando, seu ferro é inútil. Vem cá, bruxa. Galera, algo muito raro. Ah, não. Era pra eu ter matado. Ah. Tô até triste agora. Eu ia conseguir um troféu. Cadê? Não tá falando na vida real. Qualquer coisinha eu morro. E tá uma janela mal grandona aqui. Perigo de esqueleto. Ficar aqui nesse cantinho, batendo aqui. Tá. Vamos logo sair daqui. Tô até brava agora. Essa casa tá parecendo um monstro de boca aberta. O Finto. Quer dizer, não que ele é um monstro, mas essas orelhas. Vamos continuar. Vai que eu encontro outro Thunder Creeper. Ah, velho, uma das coisas mais raras do Minecraft eu acabei de perder. Querer matar ou fazer um experimento. Vou achar uma caverna. Ah, tá. Um creeper normal. E aí, aranha? Só de boas? Me bate quando bato.
E aí, Casca, eu odeio você, sua vida, sua raça. Ué, você nem tocou em mim? Tá, Minecraft mais bugado do mundo. Esse que eu tô jogando agora. Caguei e andei pra essa fome. Ah, não. Não. Ah, agora já tô com dano, tô nem aí. Cara, eu quero ver. Aí, chega. Acabar me matando. Isso é um slime? Ah, tá, um cacto. Já ia estranhar slime aqui. Super normal. Ali é a nossa vila. Oi, Creeper normal. Que eu ia fazer? Ah, tá, caça diamante, que eu até esqueci. Achei uma vila e me interessei demais. Uma vila que não tinha quase nada. Galera, deixem aí nos comentários qual que é seu mob favorito. E o seu mob que você mais odeia. O que eu mais odeio 100 vezes é o Creeper. O Creeper e o Shulker. Os mobs que eu mais amo são o Blaze, não sei porquê. Eu gosto de fogo. E ele é feito de fogo. Blaze. Enderman. Também não sei porquê. Esse só é legal. Ai, que susto! Vocês viram, galera, o trovão? Atingiu ali. Pode ser um Thunder Creeper. Vou matar ele na cara. Thunder Creeper, Thunder Creeper. Vai, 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 vai. Tem que ser, tem que ser, tem que ser. Um Creeper normal e caiu por aqui. Ah, não era, não. Me enganei. Então vamos continuar. Acho que jurava que era Thunder Creeper. Esqueleto com capacete. Então, galera, vamos descer nessa caverna, que o vídeo já tá acabando, infelizmente. Se bem que eu acho que ninguém se importa. Nem sei se eu vou ser famoso. Acho que não. Vai fazer o quê, né? Pensar positivo. Por que eu tô fazendo isso, hein? Se você ficou até aqui, dá um like, se inscreve no canal, por favor, mesmo já pedindo 1 milhão de vezes nesse vídeo. É sério. E coloca o sininho de notificações. Sumiu, velho. Ai. Continuando, tirar essa batata. Cadê o Chique?
E vamos continuar. Acho que aqui não vai ter mais nada, ó. Acabou essa água. Sabia? Vim aqui à toa. Mas tem uma outra parte, se eu não me engano. Galera, torçam pra ter diamante. Pelo menos é 5. 5 diamantes eu já consigo zerar. 5? Bom, se fosse pra mim, eu ia querer um pack, né? Lava. Redstone e obsidian. Nada. Galera, que caverna inútil. Ah, não, mas são várias partes. Então ela pode ser bem útil. Essas aqui que vai descendo. Até você não quero. Cara, o que que adianta eu achar você, mas se eu não tenho nem. Uma picareta de diamante para ele poder ir pro Nether. Então não adianta você ficar aparecendo toda hora. É, chegamos ter que sair. Como? Não sei. Vou sair e já termino o vídeo. Mas agora falando sério mesmo. Por que eu tô fazendo isso? Sério? Não, mas agora é sério. Tenta me responder aí. Quer dizer, se você curtir, se inscrever e apertar o sininho para receber notificações, é um bom motivo. Mas tirando isso, que eu sei que se eu ficar sucesso, vai demorar aí muito, uns 2 anos, no máximo. E eu nem tenho certeza, eu posso estar fazendo tudo isso pra nada. Tá, vamos parar de pensar nisso, que isso tá bem esquisito. É bugando eu. E bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, se inscreve, deixa like. Ah, tá, é aquele tempo que eu fui, já achava que era outro. E.